momento que nós vivemos em termos de necessidade de avanço de infraestrutura, né? O Brasil é muito questionado pela sua infraestrutura que pode eventualmente estar meio carente em alguns aspectos. Sediar uma feira aeronáutica, estabelecer um processo de crescimento industrial que a feira propicia, é fundamental para nós, porque daqui para frente você vai ter um desenvolvimento cada vez mais crescente da necessidade dessa infraestrutura aeroportuária. Portanto, acho que São Paulo, que é o carro-chefe do nosso desenvolvimento no país, merece realmente estar sediando essa feira.